Rapaziadinha, eu sei que o Natal já passou, só que esse vídeo não teria como não deixar de postar ele pra vocês. Ele é daquele meu cartão bugado, que ele tinha corrompido todos os arquivos, eu tinha perdido vários vídeos. E também consegui recuperar esse vídeo pra vocês poderem assistir hoje. E gente, de verdade, esse aqui é o melhor vídeo de Natal que vocês podem ver. Porque eu fiz uma surpresa pra minha avózinha ganhar um iPhone 11. E olha só o que eu aprontei com a véia. A véia quase morreu do coração e eu espero que vocês gostem do vídeo. Deixa o likezão e assista até o final pra vocês verem a reação da minha avó. Assiste aí porque esse vídeo tá incrível. Meus amigos, mano, hoje começando mais um videozão pra vocês aqui, mano, no canal do Nada Hort. É o seguinte, rapaziada, hoje eu estou indo lá na casa da minha mãe, porque hoje é véspera de Natal, rapaziada. Mano, tô aqui com a minha Lamborghini, indo pra casa da minha mamãezinha, porque está a minha família inteira lá. Esqueça tudo, pai. Mano, hoje o dia vai ser incrível. Até porque, pai, tá pega. Eu vou dar esse iPhone aqui, ó, pra minha vozinha, rapaziada. É isso mesmo. Comecei o vídeo aqui no carro mesmo, até porque eu tô muito atrasado pra ir na casa da minha mãe. Daqui a pouco já é Natal e eu ainda não cheguei lá, mano. Mas é o seguinte, comprei esse iPhone 11 pra minha vozinha. Porque, mano, teve um vídeo que eu fui lá na casa dela e ela falou que queria muito o iPhone 11. Só que eu também não queria entregar de mão beijada, tá ligado? Eu queria fazer uma surpresa hoje no Natal. Então, mano, comprei esse iPhone lindo pra ela. Tomara que ela goste. Só que eu não vou dar pra ela assim de imediato. Eu vou combinar com a minha família inteira da gente fazer uma brincadeira com a minha avó e ela achar esse iPhone, tá ligado? Vamos ver se vai dar certo, porque, mano, eu quero ver muita reação da minha avó achando esse iPhone novinho, lacrado, zero bala, tá ligado? Rapaziada, até eu chegar lá na casa da minha mãe, eu quero falar que esse vídeo tá sendo patrocinado pela Blaze, rapaziada. Tá, pega! Esse vídeo tá sendo patrocinado pela Blaze, mano. Então, mano, até eu chegar lá na casa da minha mãe, quero explicar como que funciona a Blaze pra vocês. Lembrando, é só pro maior de 18 anos e jogue com muita responsabilidade, demorou? Então, mano, vou explicar como funciona e partiu pra casa da minha mãe, pra festa de Natal que tá rolando lá. Vambora! Então bora lá, rapaziadinha, hoje eu vou mostrar pra vocês o site da Blaze, mano. Como que funciona, como que joga. Eu queria jogar, mas eu não sei nem como faz. Então vem comigo que hoje, meu parceiro, eu vou te ensinar. Seguinte, mano, o site da Blaze é só pra maior de 18 anos, tá bom? Jogue com responsabilidade, tá bom? E o melhor de tudo é que você pode usar o meu código de boas-vindas pra você se cadastrar na Blaze e ganhar bônus de até R$1.000 e 40 rodadas grátis, fechou? E lembrando a você que é só na primeira vez que você faz o seu cadastro na Blaze, fechou? Então, rapaziada, esse aqui é meu código de boas-vindas. Usem e abusem. E lembrando que a Blaze tem um depósito mínimo de R$1. Pra você depositar é só pelo Pix, fechou? Seu depósito e a sua retirada é pelo Pix. É bem simples. E também a plataforma da Blaze, ela tem um suporte 24 horas pra te atender a qualquer hora do dia. É 24 horas, 7 dias da semana. Não tem erro, tá ligado? Teve algum problema? Que é rapidinho, eles já vão te ajudar a resolver, solucionar seu problema. Mano, tamo aqui na minha conta da Blaze. Seja bem-vindo, Léo. Papapá, mano. R$3.000 eu tô aqui na minha banca. E ó, tem jogo novo na área. Uhul! E esse jogo se chama Fortune Doblo, rapaziada. É isso mesmo, vamos jogar ele agora, porque o pai tá malado nesse jogo, meu parceiro. Nossa senhora, esse aqui é o jogo. Mano, é o jogo do Pandinha. Todo mundo vai começar a chamar ele de jogo do Pandinha. Porque, mano, já vai pegar. Já virou febre isso aqui. Ó, tô aqui na quantia. Vou colocar aqui 1.000, né? Daquele jeitão. Vou colocar, ó, tem a cor vermelha. Tem a cor roxa, que é vezes 2. E aqui, ó, essa dourada é vezes 250. Eu vou aqui na roxinha, pra gente já fazer a boa. Tá ligado? Mas eu vou colocar na próxima R$100 no dourado. Porque o dourado, mano, se ele cai é vezes 250. Então vambora. Opa! Já começamos bem. Já começamos bem. Tamo com 4 mil de banca agora. Já dá pra começar a riscar aqui, ó. Aqui no douradinho, do pandinha. Vambora, vambora. Mano, eu vou colocar então 1.000 no vermelho e R$100 aqui, ó, no pandinha. Que quando cai aqui é o pandinha, tá ligado? E é vezes 250. Vambora, rapaziada. Vambora. Vamos fazer a boa.
Vai, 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 vai. Vermelho ou pandinha? Vermelho ou pandinha? Vermelho, vermelho, moleque. Vem comigo, meu irmão. É isso, mano. Tamo com 5 mil. E vamos de novo nessa mesma pegada. Ó, 100ão no dourado e milzinho aonde? Ah, eu vou no vermelho. Vou no vermelho. Vambora. Vai, vermelhinho de novo. Mano, se cair no pandinha aqui, meu irmão, eu vou dar um grito. Que é muita grana. Vai, vermelho ou pandinha? Vermelho ou pandinha? Vermelho ou pandinha? Vermelho. Ixi, não foi saber, meu irmão. Caiu no roxo. Ah, mano, vambora. Mano, eu coloquei 2 mil no vermelho e eu vou colocar 100. Que agora eu tô sentindo que vai cair no pandinha. Vambora, pandinha. Paga nós, pandinha. Paga nós. Mano, vermelho, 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 vermelho. Bora, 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 bora. Vamos fazer a boa, meu parceiro. Bora. Toma, toma. Vermelhinho. Vermelhinho, vermelhinho vem, meu parceiro. É isso, ó. Eu ganhei 4 mil reais. Vamos de novo. 100zinho no pandinha. Mano, eu só vou sair desse jogo quando eu ganhar 100zinho no pandinha. Hã, pensa que não. Vou colocar aqui, ó. 1000 no roxinho agora. Vai, 1000 no roxinho. Mano, tamo subindo a banca já, pai. Já tamo com bastante grana. Vai, roxo. Mano, se cair no... Roxo, roxo, roxo... Ixi, não foi dessa vez. É, gente. Tem que cair... Mano, eu quero muito que caia no pandinha. Vocês não tá ligado. Vou colocar aqui, então, de novo. 2000 no vermelho, vai. 2000 no vermelho e 100zinho no pandinha. Nós vai fazer a boa. Nós vai farmar aqui, meu parceiro. Vamos farmar aqui. Boa, boa, boa. Vai, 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 vai. Vai ter que cair vermelho agora. Vermelho, vermelho, vermelho. Boa, molecada. Vermelhinho. Tamo com 6.900. Aí, mano, acho que eu vou continuar no vermelho, pai. Toda vez que eu tô saindo, tô perdendo. Mano, eu sempre vou ter que colocar 100zinho ali no pandinha. 2.000. 2.000, né? Acabamos de ganhar 4.000. Então, 2.000. 2.000 no vermelho pra nós já subir essa banca aqui. Bora. Bora, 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 bora. Vai, meu parceiro, vai vermelhinho, vai vermelhinho. Vermelhinho, vermelhinho. Pandinha! Pandinha! Pandinha, meu parceiro! Pandinha, meu parceiro! Olha isso! Olha isso! Meu irmão, eu ganhei muita grana, meu irmão. Mano do céu! Eu não acreditei que caiu no pandinha. Eu nunca tinha visto cair no pandinha. Nossa, mano do céu! Caiu no pandinha, velho. Você tá doido? Mano. Que loucura, mano. Eu nunca tinha visto. Foi a primeira vez que caiu comigo. Só tinha visto com os meninos. Ai, que massa. Foi massa, mas eu coloquei 2 mil ali no vermelho e perdi. Mas foi massa. Bom, como eu acabei de ganhar, eu vou colocar 5. Agora é pra forrar. No vermelho. Mano, vermelho. 5 mil no vermelho. Se eu ganhar, eu vou ganhar o dobro. E se eu perder, eu ainda tô com 1000 reais a mais na minha banca, porque eu comecei com 3000. Então, mano, bora, bora. Vai, vermelho. Vai, vermelho. Não, olha o tanto que eu tô... Ganhei 10 mil aqui, ó. Ó, olha a minha banca. Olha a minha banca, meu parceiro. 14 mil reais, meu irmão. Vambora, meu parceiro. Mano, o pandinha tá pagando demais. Vocês viram que eu ganhei, perdi. Mano, não é toda vez que se ganha. É do seu palpite, mano. Vai dar sua fé ali onde você vai colocar, tá ligado? Meu parceiro do céu. Esse aqui é o novo jogo da Blaze. Espero que vocês tenham gostado, porque eu amei, meu parceiro. Hoje meu palpite tá afiado. E agora, ó, vou jogar um outrinho. Aqui, ó, é o Quest 2. Tá ligado? Isso aqui, ó, você tem que retirar o seu dinheiro antes do foguetinho explodir, tá ligado? Então o que que na quantia eu vou colocar? 1000. Milzinho. Vamos começar aqui o jogo. E bora, meu parceiro, pode subir. Pra quem nunca jogou esse aqui, rapaziada, e nunca nem viu jogando, ele tem que subir e você retira o seu dinheiro quando você quiser. Por exemplo, se eu quiser tirar agora, eu tiro, mas eu quero deixar até 2x. De 2x eu tiro, ó, que é o dobro. Tirei. Tirei. Tirei? Eu tirei ou não tirei? Eu não vi. Eu tirei? É, rapaziada, eu tirei. Eu ganhei 1.060 de lucro na hora que o jogo crashou.
Foi na hora exata que eu tirei e o foguete explodiu. Vocês viram, mano? Eu fui rápido, meu parceiro. Se eu tivesse demorado um pouquinho mais, mano, vou jogar mais uma. Ó, tô com 15 mil na minha banca. Então bora pra mais uma. Tô com 15 mil reais. Vou colocar aqui, ó, a última. Ixi, eu não entrei. Eita, pega. Vou jogar só mais essa de milão. Então bora, rapaziada. Se eu ganhar, ganhou. Se eu perder, perdeu. Se eu ganhar, eu vou ganhar 16 mil. E se eu perder, eu vou estar com 14. Então, tá tudo certo. Tava com 3? Vambora. Oxi. Vai, filho. Sobe até 2x. 2x eu tiro. Vai. Ah. Sei. 16 mil pra conta do pai. É isso, rapaziada. Vem jogar na Blaze junto comigo. E, mano, joga com responsabilidade, tá bom, rapaziada? Você tem que saber o momento certo de jogar, o palpite certo, tá, pum. Jogue sempre com responsabilidade e sim pra se divertir, demorou, rapaziada? Isso aqui é um site de entretenimento que é muito da hora se você souber jogar nele, tá ligado? É isso. Esse aqui é o site da Blaze. Tô com 16 mil e agora eu vou sacar e fazer o que eu quiser. Vai cair na minha conta, sai pelo Pix, coisa boa. Fechou? Então é isso. Espero que você tenha gostado. E partiu pro vídeo, meu parceiro. Bora! Rapaziada, acabei de chegar aqui na casa dos meus pais. Aí já abriu. Entra aí, meu irmão. E aí, Felipão? Feliz Natal, Felipe! Feliz Natal, não! Vambora, pai! Ó, meu avô ali. Família toda reunida. E aí, tio? Olha meu avô. Olha minha tia lá de São Paulo. Aí sim a família tá reunida, hein? Aí sim. E aí, tio? Top, beleza? Bom? Como é você? Bem também. Beleza? Vai acelerar o bagulho? Acelera aí. Olha aí, tia. Você nunca viu, né? Tudo bem? Tudo bom? Tudo. Vou acelerar, hein? Tampa vidrada. Se liga. Você tá doido? Assustou, fia? O que aconteceu? Ai, cheguei, rapaziada. Tá minha família inteira aqui. Ai, ai. Nossa, tomei um susto agora. Tomou um susto, primo? Agora deu um... O coraçãozinho foi pra boca. Palpitou. E aí, vô? Vem, vô. Já, já é Natal. E aí, como você tá, vô? Garoto. Vem. E aí, tio? E aí? Bom? Bem também. E aí, menino? Vamos fazer barulho ou não? Ah, vai, sua chata. E aí, primo? Primo. Como você tá? Bem? E aí, tia? Bem? Como você tá? Eu tô bem, você? Também. E aí, tia? Quase deixou a gente bom? Surdo. Tá doido. A gente tava ali na cozinha conversando, eu só penso, mano. A gente só pensa. Um pulinho. Ô, oh, aproveitando que você está aqui, dá a volta lá, vem cá rapidão. Ei, vem cá. Oi, Laurinha. Bom? Bem? Eu vou dar um iPhone 11 pra vó hoje. Aí, eu vou fazer um esconde-esconde. Só que você já vai saber onde que vai estar escondido. Só pra ela achar e achar que tá na brincadeira. Tá? Então, como fala pra todo mundo, menos pra vó. Eu acho que eu vou pôr no sofá, mano. No sofá? Não, mas eu não queria. Assim, não pode baixar. Ah, acho que eu vou pôr no... Acho que eu vou pôr aqui, ó. Mano, acho que eu vou pôr aqui, ó. Aqui, ó. Pode ser? Combinado. Ninguém pode ser? Fechou. É isso. Cadê a mãe? Eu acho que ela tá lá em cima. Vai ser. Ela acha que quem tá aqui? Tita, mãe. Oi, sou eu. Oi, mãe. Como você tá? Tô bem. Um beijo. Tá linda. Tô brincando. Você tá linda já. Você também, tá gatão. Mãe, deixa eu te falar. Eu vou dar um iPhone 11 hoje pra avó. Você vai? Vou, só que aí eu não vou dar dano pra ela. Eu vou fazer aí uma brincadeira de esconde-esconde. Só que você já vai saber onde que vai estar. E ela vai pensar que tá procurando. Até ela achar. Você já vai saber... Sabe aonde fica a TV lá da sala? Não tem um hack? Tem assim? Ah, tá. Aceito. A sala normal, vai, isso. Aceito. Então, vai estar lá. Então, todo mundo vai procurar. Só que a avó que vai achar. Entendeu? Ah, vai, né? Ai, só você mesmo, pra alegrar. Cada um de nós. Legal, né? Ai, seu doido. Termina de se arrumar aí, eu vou lá pegar uma torta. Ah, não, tá. Não, vou comer sim. Pegar eu. Não, vamos, já, vamos comer. Você pegou, Felipe? Cadê?
Boa. Ô, mãe, olha aqui. Ó. Bonito, né? Nossa, papai amar. Vai, né? Aprender a mexer, vai sobrar pra você e pra mim. Não, minha avó, gente, ela tem tipo. Quantos anos? Qual plano? 60 e bolinha. Minha avó tem 60 anos. Será que ela vai aprender a mexer no iPhone, rapaziada? Ah. Eu acho que a bicha vai dar um trabalho, mas como a minha avó é muito tecnológica, eu acho que ela vai conseguir aprender. Eu vou virtual. Rapaziada, então vamos lá, já vamos esconder esse iPhone pra você? Okay. Eu vou dar um iPhone pra vó. Verdade ou zoeira? Não, verdade. Tá lacrado. É sério. E aí, a gente vai fazer esse consumo. E vai estar aqui. Só que todo mundo vai procurar, só que a vó que vai achar, entendeu? Na verdade, a gente vai achar, né? Vai ser massa. Rapaziada, então já tá escondido aqui. E é isso. Vai lá. Por quê? Não tá gravando? Depois eu vou acelerar. Oi, vó. Oi, amor. Como que tá? Olha, tá cheio de brilho. Ah, isso é pra você. Cuidado lá, amor. Como você tá? Tudo bem, graças a Deus. Você tá bem? Feliz. E o que tem de ventilador aqui hoje é brincadeira, né? Lógico, a vó trouxe dois. Oi, tudo bom? Como você tá? E aí, já tá na hora de comer? Já? Como que tá aí? Tá quase, tá tudo ali, ó, velho. Tá tudo uma torta lá, vamos. Ah, eu quero comer muito. Pernil. Tô com fome, também tô com fome. Será que você pôs pernil? Nossa, olha aqui, rapaziada. Isso aqui é gostoso, isso aqui é gostoso, isso aqui é gostoso. Isso aqui é torta gostoso, esse é gostoso. Olha o pernil, Léo. Mano, tá todo mundo no meu grupo. Vem ver a ceia dos caras que tá no meu grupo. Mano, olha isso aqui. Ó, tá vendo? Ó, olha a minha ceia. Agora se atualiza, ó. Essa aqui é a minha ceia, rapaziada, ó. Não, agora tô todo mundo. Olha isso aqui, essas fotos. Olha, eu queria isso fazer um dia. Todo mundo sentadinho aqui. Ah, mas ninguém tá sentado nessa, tá a mesa, pronto. Não, mas com o pratinho, que jeito que a gente é. Não dá, não dá, mas é pra melhor você aberto. Rapaziada, olha isso aqui, mano, no grupo que eu tô. Os caras, mano, tudo bonito. Olha o meu. Os caras comendo, bebendo, ó, tomando um black. Ó. Olha aí, vô. Olha. Ó. Ó. Ó o meu. Ei, Léo, pra você mesmo. Se a Gê autorizar. A Gê. Ai, ai, então é isso. Vamos comer, gente? A mãe tá terminando de arrumar. Esperando a mãe chegar, então a gente já começa a comer lança. Ô, vô. Vem cá. Oi, princesa. Oi, princesa. Ei, eu já guardei, tá? Tá aqui, ó. Já tá ali, onde combinou? Hã? Tá onde combinou? É, já tá ali já. Fechou. Ô, vô. Não é pra pegar na hora do vídeo. Vem cá, vô. Vô. Eu vou dar um iPhone pra vó de Natal. Ai, que tá bonito. Vô. Vô. Tá vendo o coração? Tá aqui. Tá vendo? Você tá brincando. Eu vou. Aí, o que que nós vai fazer? Nós vai fazer um esconde-esconde valendo esse iPhone. Aí ele vai estar aqui. Nós vai procurar todo mundo e na hora que ela tiver aqui pra achar, deixa a vó achar. Pra ela achar que ela achou. Que ela achar que ela não, achou. Não, não que eu que dei, entendeu? É, entendi. Mas legal, né? Todo mundo já sabe, já. Tá bom? Ai, você. Você acha que a vó vai gostar? Óbvio que vai. Meu. Vai, né? Demais, né? Um iPhonezão pra vó. Ela não vai saber nem mexer isso. É isso. Certo. A vó vai gostar ou não vai, Sux? Ela vai gostar? Vai ser. Ela pediu pro Léo ali pra ela se arrepender com essa ideia. Tu pediu pro Léo um iPhone. Aí quero saber mexer no iPhone? Não! Quero só ver. Aí ela falou pro Léo depois. Ela mandou mensagem. Léo, tava brincando, não é nada disso. Não vai querer comprar iPhone que eu nem sei. Só que já faz tempo isso.
Ela já até esqueceu. Ô, vó, chama lá a mãe. Pra comer. Vai, pra não comer, senão eu vou comer já. Vamos atacar. Ô, tia, eu vou acelerar aqui, ó. Se você quiser ver. Vem, tia. Vou acelerar agora, tia. É agora, corre, tia. Corre. Corre. Oi. A mãe tá vindo? Olha, mamãe. Aê. Chega, vamos comer? Vamos. Você tá tão linda hoje. Obrigada. Ai, tá longe, gente. A avó trouxe 4 ventiladores lá. Meu Deus. Vou dar uma acelerada. Quer acelerar, tio? Liga aí. Peraí. Pisa no freio. Aí sim. Vai. Acelerando. É uma marca de seu filho. Para! Boa! Nossa! Você coloca o pé e acelerar, o que acontece? Ah, vai lá pra piscina. Nossa, muito bom quando chega a fazer isso. Gostou? Nossa! Nervoso, velho. Você tá doido. É isso, rapaziada. Natal em família hoje. Vambora! Vamos comer? Bora! Aê, meu parceiro. Vamos comer. Você viu o que a Denise fez? Ela ficou tão empolgada com o carro que, em vez de ela gravar, ela deixou o celular e tirou foto. Ah, você não gravou de novo? Agora foi. É a primeira vez que ela não gravou. Aí, rapaziada, que familhinha comportada, ó, todo mundo comendo, bonitinho, ninguém tá brigando. Daqui a pouco um já começa a bater no outro, a irmã já puxa o cabelo da outra. Pô! Que o quê? Tem pra ver, pra comer o quê? Tem pra ver? Eu quero comer um pavê. Nossa, mano, essa tortinha que minha tia fez, ó. Aí eu tentei pegar uma, mas veio 3. Ô, Léo! Não deu. Eu tentei pegar uma, mas veio 3. Desculpa, nossa, mano. Ô, Letícia, que é isso? Não, isso é muita mancada. Não é mancada, é mancada. É um prato de brudeira. Eu vou cortar do vídeo. Vai cortar o caramba, que eu te conheço. Pega um pedacinho de torta, então. Cadê a torta? Ah, pô, você tá com a torta? É, como que eu peguei a torta se eu tô com a minha... Cadê a torta? Lá, uma torta. Ela que roubou. Essa é minha torta? Ela que roubou. Eu tô o ano inteiro querendo comer que torta. Essa família aqui, olha. Vê, daqui a pouco começa a treta. Ô, vô. Tô brincando com comida, tá, Léo? E a cervejinha? Não é minha. Abre pra nós. Abre pra nós tomar então. O quê? Pra nós tomar cerveja. O quê? Não quer tomar abrir não? Para tomar cervejinha. Ah, pode? Uhum. Ah, pensei que não podia. Pode. Pra parar. Não, pode tomar. Ô, vó, bebendo aqui, ó. Olha lá, vó. Tá bebendo já, ó. Vai ver só você, Sons. Vira também? Você parou pra mim. E aí, pai? Tá pegando o quê? Nossa, eu peguei já um desse aqui, que eu sou comum no Natal. Entender? Todo dia, né? Nós faz. Com água de um arrozinho. Gostoso. E um desse aqui. Chique nos últimos. É isso. Rapaziada, vamos comer aqui então. Fala sua mãe. 11h18? Meia-noite, então, a gente já vai lá pra árvore. Nossa, mas calma, eu nem comi ainda. Dois copos pra você. Bom, rapaziada, a gente tá se preparando aqui, que eu tenho uma grande novidade pra falar pra vocês. Vai ser muito legal essa brincadeira, hein?
Então vamos lá, ó. Vai se preparando, vai ligar os ventiladores que tá um calor, meu amigo do céu. Ô, deixa eu falar. Tá, ó. Letícia, você chegou agora, o bagulho vai ser o seguinte. Eu vou fazer um esconde-esconde valendo o iPhone 11. Tá. Aqui em casa. Só que, a mãe já sabe, o iPhone é da avó. É mentira, ela me ama. A avó não sabe nem mexer com o bagulho. Mas tá aqui, ó. Então na hora que a gente mandar todo mundo procurar, não pode achar. Deixa a avó achar. Tá. Entendeu? Deixa eu tá aqui, ó. É, aí dentro. Aí, ó. Rapaziada, deixa eu ver. É, tá aqui ainda. Então vamos lá, vai. Vamos que eu vou falar dentro da vida agora. Ai, ai. Tá todo mundo aqui? Todo mundo aqui? Eu tô. Rapaziada, ó, é o seguinte. Nessa casa, hoje, eu fui o Papai Noel. Eu fui o Papai Noel aqui nessa casa de hoje. E nessa casa, hoje, tem um iPhone escondido. Tem um iPhone escondido. Tem um iPhone escondido aqui em casa. É o seguinte, rapaziada. Quem achar o iPhone é pra mim. É dele. Eu escondi. Eu escondi. Tá aqui na casa. Já tô cansando já. É o seguinte. Tá dentro de casa. Eu já escondi. Tá aqui dentro. Não tá lá fora e não tá na parte da piscina. Eu vou contar até 10 e vocês... Pergunta, tá só na parte de baixo ou lá em cima? Não, em cima e embaixo. Tá liberado tudo. Não, tá liberado lá em cima não. Tá liberado lá em cima sim. Tá liberado. Em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, valendo! O iPhone 11 tá lacrado, gente! Vai, tem que procurar, vai! Procura, gente! Vai, Tita, vai! Procura! Vai, gente! Vai lá pra cima, avô! Procura! Vai! Vai! Meu Deus, né? Avô, achou! Não, tá pesado isso aqui. Tá lacrado. Você falou ali, achei. Bom, você achou e foi, vó. Eu tô aqui. Cuidado, cair. Já pensou cair? Gente, calma, pô. Segura a porra. Eu não acredito. Vamos, você não acredita? Aqui pra mim. É de verdade, pô. Meu, eu vim direto aqui, ó. E você achou? Eu tenho uma filha pra colocar no celular. É sério? Vamos abrir ali, vó. Você acha show? Vamos abrir. Vem, vó. Pega a pinta. A boca tá abrindo. Isso é de mentira. Calma. A boca tá abrindo. Respira. Vai derrubar. Pega a pinta. Senta lá. Calma, vó. Você achou o iPhone, vó. A minha avó achou o iPhone. Achou, vó. Gente, meu coração pega. Ah, meu Deus. Abre, vó. Vamos ver, vó. Respira. Vamos ver se é real, vó. Essa mulher falava, achei, eu corri atrás dela, olha como que ela achou. Aquela mulher. Ela tá perdidinha. Olha a mulher. Vó, olha, cuidado, vó. Chique, hein? Caraca. Faz assim, vó, assim aí, ó. Puta merda, né? Olha! Você achou?
A minha avó tirando as películas sem fazer. Calma. Pode. Não, não, é Samsung. Olha, é esse aí. Ah, eu falo que você Apple. Apple. Meu, não acredito. Mãe, senta ali, senta. Senta ali, vó. Senta, senta. Senta, gente, falou, vai lá. Não fui, deixa eu abrir a portinha. Senta, senta, senta. Vozinha do céu. Senão ela vai acompanhar aí. Caralho. Ela vai abrir as coisas dos outros aí, Alex. Meu. Aê, vó. Você achou o iPhone. Você gostou? Era o iPhone que você queria? iPad, iPhone, iFood. É tudo. Liga ele, vó. Como eu ligo? Aperta o botão aí do lado. E cadê sua máquina de 1980? Ah, mas aquele é recordação minha, não vem não. Aqui, Léo, pode jogar na mão. É, esse aqui já não vai prestar mais. Não, Léo, eu amo. Mas igual os cremes, joga o prato no chão, joga o celular no chão. Ó, liga ele, vó. É esses dois aqui, deixa eu ligar pra senhora. Alô, Léo. Você falou que ia me dar aula. Aê! Toma, Léo! Só faz que tem mais força pra jogar outro na parede agora. É! Aê! Hora que você tá gritando aqui, vai, vai. Eu fui perto de você e ia falar, Léo, falou me dá. Você ia perguntar pra mim? Juro que eu ia falar, Léo, falou. Aí, vó, mas você achou? Meu, achei. Ó, ó! Olá! Gostou, vó? Nossa! Então dá um beijo, vó. Não. Como assim? Como assim, não? Nossa. Gostou? Dá um beijo nele? Gostou do iPhone? Nossa. Agora, nossa. Eu vou falar ou vocês falam, gente? Você fala, não, você fala. Você pode falar. Caraca, falar. O quê? É falso. Você vai me dar um lugar. Vó, todo mundo aqui já sabia. Todo mundo já sabia onde tava e todo mundo sabia que a senhora ia achar. E era pra você. Eu achei, sabe, foi... É pra você esse presente, vó. Gente, obrigada, obrigada. Esse presente é pra você, vó. Olha, obrigada pra todos, eu tenho uma família sensacional. Ninguém tava competindo com você, era só você. Olha, você ia achar alguma hora, você ia achar. Você achou rápido? Rápido! Nossa, Léo, acho que foi. Foi rápido demais! Era pra ser seu mesmo! Ai, mas vem cá, vem cá! Você sabia que tava ali? Juro por Deus, não? Ai, eu te conheço! Tem 36 anos, eu te conheço! Nossa, olha, foi uma coisa. Ah, quando a gente faz de dinheiro, tudo, eu fico mais perdida do que. Eu vou direto na curtida. Não sei por que eu vou na curtida. Ela tirou até o sapato. Eu tirei o jeito. Com medo de alguém. Vó, agora, o que todo mundo quer saber. Se você vai conseguir usar esse iPhone aqui, ó. Não sei, mas eu aprendi. Ó, vamos colocar aqui. Português, Brasil. E agora o resto você dá na mão da Letícia e fala pra ela te ajudar. Agora vai valer um curso de pelo menos dois. Foi uma surpresa pra você, vó. Gostou? Te amo, tá, vó. Feliz Natal. E eu espero que você tenha gostado muito do seu presente. Pô, nem acredito. Não acredito? Ai, eu preciso ir pra casa. Nossa. Aqui, ó. Obrigada, né? Parabéns. A senhora merece, dona Narcisa. Ela merece demais, a véia. De quem que é isso aqui, ó? Porque a Ana Lina quer abrir, ó. Tá louca atrás disso aqui. Pobre! Pode abrir, né? Pode, depois nós vemos de quem que é. É seu! Obrigado! Obrigada, Ju. Imagina. E ela me zoando. Eu achei! Sei lá. Aí ela vai comer com todo mundo, ó. Obrigada, cada um na mão, mãe. Mentira!
Real, não, não é nada. É, pode ser que seja. Mentira, fui eu. Cartão de quem? Ô, vó. Cartão mesmo, tonta. Agora vem a trollagem. A menina passou no seu cartão. Ô, vó, sabe quando eu comprei esse daí? Não. No dia anterior que eu fui na sua casa. Sério? Aham. Que já era pra mim? Já tava comprado e eu só tava esperando o Natal pra te dar. Você levou esse pensamento, né? Rapaziada, então é isso. Eu vou deixando esse videozão por aqui. Se você gostou, mano, deixa muito seu like. De verdade mesmo, agora eu quero saber. Fala. Ele vai me ensinar a fazer o fanfan agora. Vai usar a câmera agora pra fazer o fanfan. Rapaziada, então é isso, mano. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado do presente de Natal pra minha vozinha. Mano, obrigado a todo mundo por ter ajudado. Foi diferente, mano. Foi uma coisa tipo assim. Que já era da vó. Se eu pegasse daqui da árvore e desse pra vó, seria legal também. Mas a gente fez com que ela achasse. Que ela achou. E quando ela achou, foi muito bom. Porque ela falou: Achei! Jogando na cara de todo mundo aqui. É que vocês foram um bosta, tá bom? Ela achei, seus otários aqui, ó. Acharam que ia tirar as coisas. É Natal, mas... Eu achei, família. Eu queria iPhone. Gente, tirei até o chinelo. Tirou até o chinelo. É. Pra correr melhor, né? Eu fui perto do Léo, que eu ia falar, Léo, fala pra mim, sabe? Aí eu peguei e falei, essa caralho vocês vão ganhar também. Aí eu tirei o chinelo. Olha, foi o chinelo que me salvou. Você viu? Gente, eu fui direto. Eu poderia ter tirado dali e colocado em outro lugar. Ah, que lugar? Você gostava? Boa. Dá tchau no vídeo então. Tchau, gente. Fala tchau no Feliz vídeo. Natal. Tchau, Natalinha. Agora vamos ter fotinho. Vamos ter fotinho linda. Valeu, Natalinha. É isso, rapaziada. Se você gostou desse vídeo, deixa o like. Valeu, falou. Fui. Feliz Natal e valeu, Natalinha.